sido motivo de muita preocupação. A Secretaria de Saúde da cidade começou hoje a treinar 100 carroceiros para utilizar carrapaticidas nos animais. O objetivo é reduzir o número de parasitas, já que o cavalo é o principal hospedeiro do carrapato estrela, transmissor da doença. Em Contagem, são 248 carroceiros cadastrados. Só na região do bairro Nacional, são aproximadamente 100. E hoje, eles receberam treinamento para ajudar no combate ao carrapato estrela, que tem o cavalo como principal hospedeiro. A gente vai passar orientação para esses profissionais de como dar o banho carrapaticida da maneira adequada para protegê-los das drogas antiparasitárias, que são tóxicas, e para poder fazer o banho de maneira adequada para controlar bem a população de carrapatos aqui no distrito. A Secretaria Municipal de Saúde aqui de Contagem já notificou 86 casos de febre maculosa aqui na cidade. 4 pessoas morreram. Os carroceiros também estão preocupados com a situação. E está mantendo 2 ocupantes com rapaz para bater carrapato, que é aqui no Carajás e no Mendoeiro. A pessoa vem, dá banho 15 dias, o carroceiro dá banho no cavalo. Isso tudo gratuitamente? Tudo gratuitamente, não cobra nada, entendeu? Além de receber orientação sobre a febre maculosa, os carroceiros responderam um questionário e faziam a coleta de sangue para avaliar a prevalência da doença nos trabalhadores. A gente aplicou o questionário para poder estar entendendo qual o conhecimento dessa população sobre a febre maculosa e como que eles fazem para estar prevenindo que tenha mais casos de febre maculosa. Como que eles vão cuidar do cavalo para poder estar evitando ter mais casos de febre maculosa. A iniciativa deles foi boa, né, para acabar com os carrapatos, mas... Isso aí, eles têm, do lado de Belo Horizonte também, eles têm que cuidar também, que as capivaras sobem aqui para cima, né? As informações sobre o banho de carrapaticida, que estão sendo feitas de graça em Contagem, podem ser obtidas também por meio do telefone 3397-1098. Foi depois de 2 denúncias...